Esse paciente me procurou, com 30 e poucos anos de idade, preocupado com a perda de volume, com o tamanho dos seus dentes que lhe pareciam já muito pequenos. Então, fazendo uma análise do caso, nós identificamos que havia um bruxismo, um apertamento, um desgaste excessivo desses dentes, além de outras condições ligadas ao refluxo, que a acidez também trazia a perda da estrutura dentária. Entre as alternativas de tratamento, o que nós passamos? Precisaríamos ter um controle dos desgastes e da condição do bruxismo, e a placa mio-relaxante é uma alternativa mais utilizada, e nós precisaríamos reconstruir a estrutura desses dentes. Pensamos em materiais como a resina composta, mas as resinas elas acabam tendo uma perda de volume muito rápido, e aí chegamos à conclusão que para esse caso o melhor seria fazermos esses trabalhos em material cerâmico, que as pessoas costumam chamar de porcelana. Então esse paciente não nos procurou só pelas questões estéticas, ele estava preocupado com a sua saúde, com a longevidade dos seus dentes. Então, na medida em que nós recuperamos a estrutura, o volume dentário perdido, a musculatura facial, a quantidade de atividade muscular, a dimensão vertical pode ser recuperada, e com isso nós podemos dar mais estabilidade para os músculos e uma proteção também para a articulação que faz abertura e fechamento aqui da mandíbula, que é a articulação temporomandibular.